É isso aí, galera do Dash Dinheiro Digital, bem-vindos ao canal e eu quero recomendar para vocês hoje uma carteira que eu uso pessoalmente, que é muito boa, que também é uma carteira recomendada pelo time de desenvolvedores da Dash Dinheiro Digital. Lembra que é muito importante a gente só usar carteiras recomendadas ou feitas pelo próprio projeto das criptomoedas ou recomendadas pelo próprio projeto. Então aqui no site dash.org que eu já coloquei em português nós temos as carteiras recomendadas para desktop, mas eu quero falar em específico dessa daqui para mobile, né? Para telefone e no meu caso que eu tenho um, um, um iPhone eu uso no OS, tá ok? Que é a Edge Wallet, tá ok pessoal? O site oficial da Edge Wallet é o Edge edge.app vou deixar esses links na descrição do vídeo e é claro o desenvolvedor principal e o fundador da Edge Wallet é o Paul Pui ok uma pessoa que eu já conheci ele pessoalmente inclusive já fiz alguns trabalhos para ele também é né? um excelente desenvolvedor e esse daqui é o Twitter oficial da Edge Wallet que é o arroba Agora eu vou explicar para vocês, pessoal, o passo a passo de como que a gente vai baixar essa carteira e operar. Então, galera, a partir do momento que você baixou a sua carteira, ou para o macOS, ou então para o Android, né? Abriu aqui o aplicativo, vocês estão vendo a tela do meu celular aí, que eu estou gravando diretamente no computador. Né? O meu, como ele está todo em inglês por causa do meu celular, eu vou criar aqui uma account, né? Create Account, ou então criar uma conta, vamos começar. Vou escolher um, um nome de usuário aqui, então ro, Rodrigo, espaço digital. Né? Vou colocar aqui próximo. Vou escolher um password aqui, a mesma regra para todas, né? tem que ter no mínimo 10 caracteres, uma letra maiúscula, uma minúscula e um número. Então eu vou colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, A maiúsculo, A minúsculo pronto ó o interessante é que eles falam ó como o password eu coloquei um password bem fácil não recomendo vocês a fazer isso isso aqui é só para exemplo do vídeo ele já está falando que um computador né ele demoraria 33 minutos para descobrir meu password né ou seja nada seguro então não façam isso e vou confirmar aqui o próximo Agora está pedindo um, um PIN de segurança, né? Toda vez que você tem que fazer uma transação ou abrir a carteira, você vai precisar dessa senha de segurança, né? Então, vou colocar aqui um. um, um, um. Próximo. Pronto, bom trabalho. Já pediu aqui, vamos dar uma olhadinha como vai funcionar a Edge Wallet. Essa parte aqui é muito importante que eles estão dando um aviso. Se você perder a sua informação, você vai perder todos os fundos da sua carteira. Isso daqui é para qualquer carteira, pessoal. Se você não tem... Uh, uh, um backup de todas as suas carteiras anotado num papel em três quatro lugares diferentes e você perde o seu celular sem problema nenhum você põe as informações no celular novo e acabou o problema agora se você não tem fe não fez um backup não tem nada de reserva você perde os fundos então vamos lá tá pedindo aqui para mostrar ah, as informações que eu tenho, né? O nome da minha carteira, Rodrigo Digital, meu password ali, que eu não recomendo esse password, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e tudo mais. Ah, pronto, anotou todas essas informações em 3, 4 pedaços de papel, esconde aí em vários lugares na casa do pai e da mãe. Vamos para o próximo. Essa daqui é a carteira avisando mais uma vez que os seus fundos estão no celular e não são responsáveis pela Ed, né? Mais uma vez, se você perder as suas informações, não tem como... A pedir para Ed recuperar e se você perder a sua senha, não tem como pedir para recuperar, ou seja, você tem que confirmar isso, né? Que a responsabilidade é sempre sua. Bem, agora ele está passando aqui as informações de como operar na carteira, que é o passo a passo que eu vou explicar para vocês aqui no vídeo. Agora, então vamos lá, pronto. Já tenho aqui a minha carteira, né? Já apareceu ali com o MyDash, ou seja, ela já apareceu direto com a carteira da Dash pronta, né? Se eu quiser aqui e vier fazer um pedido para receber criptomoedas, eu posso compartilhar o meu código QR, né? Ou então o endereço da carteira ali embaixo, ou então eu posso, claro, voltar lá para trás, né, na carteira E para enviar fundo, como vocês estão vendo aqui no meu computador, já ligou a câmera, ou seja, para mim escanear o código QR. Duas informações interessantes, pessoal, para a gente sempre saber é o seguinte, né? O pessoal que confunde chave privada com chave pública, né? O que, que é uma chave pública? Chave pública é isso daqui, ó. É como se fosse a sua conta bancária, né? Você pode compartilhar a sua conta bancária com qualquer pessoa. As pessoas podem te enviar fundos, como aqui o código QR ou o endereço lá embaixo, né? O XWC e o finalzinho lá que XB, ok? Isso aqui é a sua conta bancária, a sua chave pública. Chave privada são aquelas 12 palavras em algumas carteiras ou nesse caso a senha e o login de acesso da carteira, que é algo que você não compartilha com ninguém, como se fosse a senha do seu banco. Você pode compartilhar a conta do seu banco, o endereço, a agência, com qualquer pessoa, porém você não compartilha a sua senha. Mesmo pensamento para as carteiras de criptomoeda. Voltando na parte das carteiras, vamos aqui adicionar mais uma criptomoeda E uma das coisas que eu acho mais interessante é que a Ed também tem Para para Apple, né? para o iOS, é uma das únicas carteiras que possui a possibilidade para Monero Então eu estou escolhendo ali Monero, vou colocar aqui USD, né? no caso para US Dollars Ou então eu também posso colocar para Brazilian Reais Então vou colocar aqui o nome da minha carteira, vai ser só Monero já escolhi para ver o preço em reais brasileiros. E vou criar a minha carteira confirmando as informações. Pronto, está aí. Já está a minha carteira de Monero também criada. Mesma função se eu quiser receber ou se eu quiser enviar. Criptomoedas já tem a minha carteira segura e eu posso escolher em quais outras opções de criptomoeda: tem Bitcoin Cash, Bitcoin Segwit, Bitcoin No Segwit, Ethereum, Stellar, Ripple, Monero, Dash, Litecoin, quanto Digibyte, Bitcoin Gold, Vertcoin, Zcoin, Federcoin e UFO. Esse UFO aqui eu nem conheço, então tem essa variedade de criptomoedas e o mais interessante é claro. A carteira Edge é uma das únicas carteiras recomendada pelos próprios desenvolvedores do Dash Digital devido aos seus quesitos de segurança. Vamos dar uma olhadinha no menu aqui em cima, onde nós temos todas as opções de comprar criptomoedas. aonde você tem essa opção aqui, não sei se funciona no Brasil com cartão de crédito, mas para alguém aí que tiver a uh, for tentar, pessoal, me passa as informações depois. Onde você pode comprar através da Simplex. Nos Estados Unidos eu sei que funciona, não sei se vai funcionar no Brasil. Mas deixe os comentários aqui abaixo no vídeo para a gente ter mais informações sobre isso. Se funcionaria no Brasil, para quem for testar e querer comprar 10, 20 dólares, tá ok? Uma coisa interessante também é que ali em cima está mostrando um dash igual a 92 dólares, ou seja, a minha carteira está em dólares, e você tem as opções aqui, né, para comprar criptomoeda, para voltar pelas carteiras, é o menu principal. Inclusive, se você tem a chave de privada de outras criptomoedas ou de outras carteiras compatíveis com as criptomoedas desse projeto, você pode cli simplesmente clicar ali no sweep Private Key e, é claro, vai estar tá escaneando né, o código QR com as 12 palavras de outras carteiras e essa carteira automaticamente já vai adicionar aqui, contando que, é claro, se você tiver isso de uma carteira de Dash para Dash ou de Bitcoin para Bitcoin, ok? E mais aqui embaixo na parte dos settings, né? Ou no ajustes você pode a, trocar o password a senha, o... o, o, o Atualização de dois fatores e tudo mais. E é claro, mais opções aqui abaixo também para você, por exemplo, no caso do Dash, a gente pode escolher em ver a carteira em Dash ou mili Dash, né? Em Dufes, como nesse caso também do Bitcoin, seria em Bitcoin ou em Satoshis, né? tá ok é uma opção bem bacana para você melhorar um pouco como você visualiza as suas os seus fundos uma função interessante também onde está escrito ali show balance né ou mostrar a quantidade de fundos se você clicar ela automaticamente mostra a minha tá zero montei agora a carteira só como exemplo também Mas uma opção bem legal é essa parte aqui que está escrita exchange aonde eu posso internamente dentro da carteira trocar de uma criptomoeda para outra, usando o ShapeShift ou então o Changely. Nesse caso aqui, vamos ver se vai funcionar usando, vamos supor que eu vou querer trocar um Dash, e é claro, vou querer trocar para Monero, que é outra carteira que eu abri, e se eu colocar ali o próximo, ele vai me dar a opção que eu tenho que abrir uma conta no ShapeShift. Agora o ShapeShift, Shapeshift ele pede para você a fazer o login. Eu tenho um vídeo também mostrando como usar o ShapeShift que eu já fiz há alguns meses atrás. E aí nesse caso você abriria sua conta no ShapeShift ou seja, as criptomoedas elas vão sair da sua carteira da Dash, passar pelo ShapeShift e voltar diretamente na sua carteira do Monero automaticamente, sem sair da sua própria Carteira ED. Então, essa é uma das funcionalidades da carteira ED, pessoal, recomendada pelo Dash.org e também pelo canal Dinheiro Digital. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seus comentários com perguntas abaixo. Até a próxima. Tchau. Se inscreva no canal e deixe também o seu like. Estamos presentes no Twitter, Facebook e Instagram. Dash, Dinheiro Digital.